Em um país em que as pessoas morrem nas filas dos hospitais, em que a saúde pública não funciona, em que os planos de saúde prestam um péssimo atendimento, há de se perguntar por que os senadores votaram a favor deste absurdo? Por que os deputados votaram a favor disso? É por estas razões que eu votei contra. Eu não quero acreditar que a presidente da República vá sancionar este absurdo. E é por isso que estamos pedindo, reivindicando que a presidente da República vete esta indecência contra o povo brasileiro.